Eu aqui escrevo e relembro um verso que li um dia. Escrever é uma maneira de sangrar. Acrescento, e de muito sangrar. Muito, muito, muito. Nota rápida sobre os agravos do meu peito. Não tenho estrutura para mergulhos. Gosto mesmo de lavar os pés de vez em quando. Desde pequena conservo este hábito. Várias vezes no dia ir ao banheiro lavar os pés. Ia também ao quintal, retirava com uma cuia a água da lavanderia e molhava os meus pés, esfregando um sobre o outro e os dois sobre a pedra que calçava o terreno. Outro dia ouvi algo que deve ser verdade, que sofro mesmo é de pés quentes. Mas isso nada tem a ver com sorte. A rua sempre chamou minha atenção. O mundaréu de gente, o fiteiro na esquina, barulho de cachorro latindo, criança caçando tanajura, o som da vassoura sendo arrastada na calçada alheia. Desde nova era chamada de ruaceira. Essa menina só vive no mundo, dizia meu pai. Os pés descalços no chão de terra, sempre dispostos a correr em liberdade. Chegar sabe-se lá aonde. Observar o movimento, enxergar pessoas, atravessar suas fronteiras e ser atravessada por tudo aquilo que nunca fora meu, e ainda assim não me soa estranho. Narrar histórias que nunca foram ouvidas. Guardar instantes e transformar em poesia todos os detalhes que só os olhos da ruaceira foram capazes de fotografar. É sempre sobre ir. Travessia é o movimento. Rabisco poemas como quem tem maestria no que se faz. Pelo menos essa é a sensação. Na verdade, são vísceras, gozo e pele. Tudo à exposição. É a vida acontecendo e a gente devorando. É sobre tragar o indigesto. Café é droga, amor e vício. É sempre sobre alguma coisa. Alguém que atravessa e pronto. Já tem poesia nisso aí. É sobre partir, mas é muito mais sobre ficar. Sobre os restos, sobre os riscos. O ir sempre acaba quando se chega em algum lugar. Mas o que fica será para sempre o que foi vivido. Transito entre faixas, em transe. Luz de poste me guia, lucidez me rege, insanidade me acompanha. Encantos de instantes, encantos distantes. A vida parecia uma brincadeira de mau gosto. Um esconde-esconde de um tesouro invisível. Mas era preciso tocar para a frente. Ela sabia que a parada significava recuo. Era como trair a vida. A menina ia à procura, à cata de algo, e não queria voltar de mãos vazias. Olhou a tia, Maria Velha, a mãe e os irmãos, e sentiu que era preciso caminhar junto com eles, arrumando, consertando, melhorando, modificando a vida. Antes eu ficava apenas triste por ter esquecido todos os meus álbuns de fotografia no sol do quintal da minha casa, que acabou virando chuva e misturou as cores de tantas lembranças, de tantos registros. Hoje gosto dessa foto assim, como se a chuva sobrepusesse a ela um quê de Femme à l'ombrelle, tournée vers la gauche, de Monet, dissipando os contornos e me fazendo perguntar onde teriam ido parar os pés do cavalo, se para onde parecem caminhar também hoje a minha mãe. Gosto do absurdo que é esse cavalo com estampa de onça, do absurdo que é esse encontro de impressionismo com surrealismo e de como as dobras do plástico unem-se à paisagem e fazem o tempo ganhar textura.
São 26 anos mais ou menos desse registro. E o tempo parece ter mudado tudo, até mesmo o seu registro. Só não muda a saudade que eu tô agora desse abraço. Ou de quando ela fazia pão recheado com tudo que não como mais hoje em dia, cantarolando qualquer coisa com o mais lindo segundo soprano que já ouvi na vida. E logo depois dizia alguma coisa como: Allez-vous, ma chérie? Allez-vous, mon filho? A cunha. E em seguida imitava o relinchar de cavalo, como uma corneta que anuncia o banquete, fazendo a mim e ao meu irmão corrermos para a mesa, rindo, no absurdo mais fantástico e improvável que só ela sabia ser. Tenho pensado bastante na terra fértil, em qual é o adubo adequado e a quantidade de água necessária para fecundar, germinar, ver crescer. Lembro de ir para o Morro de Nossa Senhora da Conceição uma vez por ano, todo ano. Até hoje eu vou, ou ia, não sei se ainda vou. Manhã me disse que me levou aos pés da santa assim que saímos da maternidade. Meu primeiro passeio, meu primeiro encontro, abençoada nos mantos de Maria. Apesar de não ser católica, eu gosto de ir. Não creio, não entendo, mas me sinto bem. Desisti de somente entender. Acho que foi manhã quem me ensinou. Depois de me escutar tantas vezes afrontando seu caldeirão que reúne as práticas de terreiro com o cristianismo espírita do vale. Ô manhã, e tu ainda vai pro morro ver a santinha? Por quê, hein? Tu nem é católica? Minha filha, eu vou porque minha mãe ia e enquanto vida eu tiver eu vou. Tenho fé, se não quiser ir, eu vou e tenho fé por mim e por você. Oxe, eu vou também. Eu vou com a senhora. Me pergunto quantas ações, traços e olhares eu tenho, porque antes de mim, minha mãe teve, minha avó teve. Como e em qual grau se estabelece a relação com essa genealogia? O que se repete? O que se renova? Minha avó teve mais filhos do que gostaria, mais de 10. Sofreu muito em algumas gestações. Me contaram que ela não queria, mas meu avô exigia uma família grande. Foi preciso um médico intervir e fazer a laqueadura da minha avó contra a vontade do meu avô. Minha avó corria risco de morte. 2 homens decidindo sobre o corpo e a vida de uma mulher. A minha avó, Maria José. Minha avó órfã. Órfã assim que nasceu. Minha bisa morreu do parto. Minha mãe chora enquanto eu pergunto sobre a história da minha avó, sobre a sua história, a nossa história. O pranto não atrapalha o fluxo das lembranças. Parece que ajuda na abertura do portal. Ela sofreu muito, mamãe. Acho que por isso nenhum de nós quis ter muitos filhos. Escuto a voz de minha mãe e olho fixamente para o percurso das lágrimas sobre seu rosto, sua pele enrugada, uma vez mais me ensinando tanto. Eu choro, sorrio, enquanto escrevo. Minha mãe passou por um aborto, teve 2 filhas de seu ventre e jamais escondeu que sofreu bastante no gestar. Eu não sei se quero ser mãe, nem se posso, se tenho tempo. Se vou sofrer por ser ou por não ser.
Diferente de minha avó e de minha mãe, eu sei que não preciso tê-los. Ainda assim, nos vejo quando leio os versos de Evaristo em seus poemas da recordação. Vagos desejos insinuam esperanças. Eu, mulher, em rios vermelhos, inauguro a vida. Em baixa voz, violentos tímpanos do mundo. Antevejo, antecipo, antes vivo. Antes, agora, o que há de vir, eu, fêmea matriz, eu, força motriz, eu, mulher, abrigo da semente, moto contínuo do mundo. E nesta roda me interessam incontáveis concepções. Por isso tenho observado as plantas e as palavras. Toco nelas, deslizo meus dedos, cheiro, sinto as formas e as texturas, imagino gostos para cócegas, abacateiro, bem dizer, amarelo, lavanda, linhas, sangue. Elas me atraem, eu me deixo seduzir. Escuto, ao pé do ouvido, a amiga poeta que diz: tu também, natureza, pequena criatura diante do universo, capaz de florescer revoluções. Me sinto terra grávida. Posso amparar a herança de minha avó e de minha mãe. Grata a elas e com elas eu posso parir outra história. Quando eu soube que poderia lançar minha voz e meu olhar ao mundo, meu coração disparou em festa. Era o meu momento de externar o que tanto oprime e machuca. Escrevi textos, gravei áudios, compartilhei as ideias com as poucas que sempre me ouvem. Fiquei empolgada, ri sozinha e rodopiei pela sala, brincando com o meu vestido longo tomara que caia. Eu pensava que dessa vez não seria silenciada, mas quando dei por mim, estava mais uma vez buscando subterfúgios para não me calar. Eu imaginei que dessa vez eu poderia falar o que quisesse, que poderia mostrar aquilo que transborda todos os dias, mas ainda não foi dessa vez. Não era nesse escrito que eu poderia mostrar o que os meus olhos têm visto e que o corpo tem sentido. Não era a hora ainda de enfrentar explicitamente os silenciamentos velados em um cuidado tão desonesto. Ainda não era a hora. Mas quando a voz cala, as entrelinhas se encarregam de lançar ao mundo os fragmentos de uma explosão que não tarda a chegar. Hoje, mulher adulta, madura, buscando a sua cura, sente saudade do desajeitar que lhe permitia a idade. Agora as cobranças são outras, os tempos são outros, mas é o mesmo medo que ainda lhe rasga o peito. Limpa, esfrega e limpa. Sente raiva de si e nojo do mundo. A velocidade dos braços não acompanha o que sente, a mente. A sensação era como se fosse possível arrumar a vida desorganizada limpando cada sujeira escondida. Fodida. Passado e presente se misturavam no seu corpo casa-memória, medos e desejos são os mesmos de outrora. Teve um tempo que começou a contar os ladrilhos e ria. Daí começou a observar que existia muita sujeira e passou a limpar o chão como se limpasse o próprio âmago. Percebia que quanto mais esfregava, em cada fresta, em cada pequeno relevo, havia uma imensa sujeira. E pensava: como não consigo limpar esse chão? Mas o que sentia, na verdade, era: que merda de frustração. Sentiu o coração e os seios. Lembrou-se então de que era uma mulher e não uma máquina desenfreada, louca, programada para correr. Envergonhou-se dos orgasmos premeditados, cronometrados que vinha cultivando até ali. Ela não se entregava nunca e repudiava qualquer gesto de abandono que alguém pudesse ter diante dela. A corda bamba do tempo, varal no qual estava estendida a vida, era frágil, podendo se romper a qualquer hora. Era preciso, pois,
um constante estado de alerta. Tenho observado as plantas d'água, nômades, adaptáveis. São tantas vezes pedaços de poda tantas vezes feitas com um vil argumento. Não tem para que essa planta crescer tanto. Outras vezes, nascem da necessidade de se desprender de raízes fincadas demais. Fincadas em terras que de tão longe se tornam estranhas a ela. Me identifico com as plantas d'água. A água e o vidro transparentes, translúcidos, dão uma ilusão de liberdade imensa. Imersas, suas raízes veem a luz através do aquário e enraizam. Ah, como enraizam. Enraizam em quê? Na água? Água que é trocada de 3 em 3 dias no inverno e no verão de 2 em 2? Que tolas essas raízes. Não se pegam a nada, só crescem. Será que são tolas mesmo? Ou sábias demais para se deixar abater por podas e aquários? Tenho admirado profundamente as plantas d'água, não inabaláveis, mas resistentes. Tem orvalho na raiz, tem sutileza nas folhas, tem uma fortaleza gigante nos galhos. Aguentam ventos, aguentam o peso das folhas que se mostram belas aos que vêm e aguentam tudo sem terra, sem chão, sem alicerce. Será que choram? Se choram, ninguém vê. Suas lágrimas devem se confundir com as águas casa-mudança onde elas moram. Acho que sou uma planta d'água. Hoje ela não iria trabalhar. Queria parar um pouco, não fazer nada de nada, talvez. E só então falou significativamente uma expressão que tantas vezes usara e escutara. Mas falou tão baixinho, como se fosse um momento único de uma misteriosa e profunda prece. Ela ia dar um tempo para ela. Qual o bairro? O nome da rua? Algum ponto de referência? Uma praça, um fiteiro, a avenida principal movimentada, ciclovia repleta de ciclistas, trabalhadoras apressadas, o ponto de ônibus, a feira, uma água de coco, canudo de alumínio, cidade grande, interior. Onde mora a tua saudade? Gosto de ouvir, mas não sei se sou a hábil conselheira. Ouço muito. Da voz outra, faço a minha, as histórias também. E no quase gozo da escuta, seco os olhos. Não os meus, mas de quem conta. E quando de mim uma lágrima se faz mais rápida do que o gesto da minha mão a correr sobre o meu próprio rosto, deixo o choro viver. E depois, confesso a quem me conta. Que emocionada estou por uma história que nunca ouvi e nunca imaginei para nenhuma personagem encarnar. Portanto, estas histórias não são totalmente minhas, mas quase que me pertencem, na medida em que às vezes se confundem com as minhas. Campina Grande, terra do meu sonho, berço da minha vida, inspiração. Em ti tudo é beleza,
O céu risonho deu-te graça e sublime perfeição. Linda é rainha a dominar inteira, a borborema linda e fascinante. Quem te contempla pela vez primeira gosta logo de ti, rico brilhante, engastado no ouro da bondade, que a Paraíba ostenta com valor, Campina Grande, colossal cidade, doce cantinho de hospitalidade, onde o progresso tem tanto fulgor. Eis o sorriso da felicidade. Ela fez lindo, mas o resto eu só decorei uma parte. Foi no dia da vitória da Grande Guerra Mundial, Segunda Grande Guerra Mundial.